Fala pessoal, eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo do Teioso aqui no nosso canal. Seguindo a nossa série de vídeos, né? Espero que vocês estejam gostando. Quem não tá acompanhando, dá uma olhada no card, acompanha que tá bem legal. Se você já é inscrito, deixa o seu like aqui. Se não é inscrito, deixa também para ajudar o canal, cara. Isso ajuda bastante e eu sou muito grato, beleza? Bora lá? Vamos de Teioso. Ali é o reservatório, mas nem sinal do esgoto. Melhor ver mais de perto. Se eu fosse um mercenário vestido de escorpião, onde eu estaria? Atrás de você! Eu acabaria com isso agora, mas o Octavius está pagando e ele quer te torturar. O que eu respeito. Droga! O que ele injetou em mim? Isso é um mar de veneno? Não pode ser. Não pode ser real. Deve ser um veneno. Mas não posso me arriscar. Tenho que ir mais pra cima e analisar o que ele injetou em mim. Cara, que bizarro, velho. Cara, o Spider tá grog, grog. Bom, devo ficar seguro por um minuto. Tenho que analisar a neurotoxina para poder criar um antídoto. Neurotoxina alucinógena. Meu cérebro vai criar pesadelos que meu corpo vai achar que são reais. Preciso criar um antídoto rápido. Primeiro eu preciso de um esteroide natural. Extrato de planta Eclipse Alba deve servir. Tem uma estufa da ESU aqui perto. Espero que seja a época. Deve ter Eclipta Alba dentro da estufa. Dali. Onde foi parar? Isso é real? Ou é a minha mente? Pode ser os dois. Doutor? Isso são só... Mano, que bizarro. Você aguenta isso? Doutor? Você parece... Como antes da interface neural afetar a minha mente. Minhas obsessões sempre existiram. Mas a interface permitiu que elas me dominassem. Tenho que consertar isso. Consertar você! De algum jeito! Ah, Peter. Sempre tentando abraçar a responsabilidade, mesmo quando não há esperança. Nem sei dizer quantas vezes seu otimismo me manteve motivado quando as coisas estavam ruins. Vou sentir sua falta. De verdade. Me desculpa, Peter. Me desculpa. Tá, tá. Você sente muito. Mas ainda assim deixou acontecer. Me fez questionar suas prioridades. Digo, se eu fosse tão importante pra você, por que deixaria eu me destruir? Eu posso te ajudar. É a teia neural que tá afetando a sua mente. Quer dizer, a teia neural que você ajudou a criar. A dura verdade é que você fez isso comigo. Sem a sua ajuda... Eu nunca teria feito essas coisas. Cara, que viagem. Eu devia ter visto o que estava acontecendo com você. Olha que tal, Bali. Ah!
Preciso de uma antitoxina para fazer um antídoto permanente. Uma das estações de pesquisa do Harry estava desenvolvendo uma atropina sintética. Eu tenho que ir lá rápido. Que isso, cara? Caudas de escorpião gigantes. Que lindo. Valeu, cérebro. Mano, olha isso. Scorpion? Como você conseguiu esse número? Não é como eu tô te ligando. Talvez sejam só os gritos desesperados do seu cérebro morrendo. Real ou não, quando eu curar esse veneno, vou atrás de você, Mac. Grandes palavras do insetinho. De vida de perigo. Caraca. Putz, de novo. A atropina sumiu. De novo, não. Tarde demais. Assim como foi tarde demais para me ajudar. Você não é assim, doutor. Claro que sou. Meu lado que a alta sociedade julgava inconveniente. As partes foram suprimidas. Mas você ajudou a me libertar das amarras. Me desculpa. Eu vou dar um jeito de te ajudar, eu juro. Pare de se iludir. Você não ajuda ninguém. O veneno não está em você. Você é o veneno. Todos que você toca sofrem. Para de fugir de mim! Me deixa tentar! Não quero nada de você! Você é um fracasso. Na vida, no amor, na carreira, você só causa dor! Não, para! Eu não vou desistir de você! Por favor, conversa comigo! Eu posso te ajudar! Para você me tratar como os outros, me prendendo, me sufocando? Minha genialidade vai brilhar por si só. Eu te vi. Ali, a atropina. Caramba, quero esse veneno do Scorpion longe de mim. Ô, louco, velho. Pelo visto, eu vou voltar pro laboratório. Tá entre nós. E quase curado. Isso que vai estragar os seus planos. Ah, entre outros, nem entenda. Ainda tem alguma surpresa. Ai, caramba, veneno. A gente se vê logo. Com certeza. Caraca, mano, que apelação. Nossa. Fazer o antídoto. Finalmente, o laboratório real. Chega de alucinações. Ah, tá de zoeira. Caramba, o doutor. Quer roubar a minha genialidade? Tudo que acontece
acontece agora é culpa sua. Acho que eu tinha esquecido de você. Nossa, escorpião. Você é real? Espera um pouco. Eu vou te mostrar. Mano, o escorpião tá muito lindo nesse jogo, velho. Essa armadura dele tá do caralho, olha que louco. Outra alucinação. Pelo menos a versão imaginária era frágil. Pega! Claro que vai. Agora eu sei que você é o veneno tentando me distrair. Manda ver! Ai! Caraca! Você é um lixo! Você sempre vai ser sujo! Um já foi! Show! Da hora. Já foi mais um. Todo mundo que você conhece sofre. É como brigar com trolls na internet. Ah. Derruba um, surge outro. Aquele é o equipamento que eu preciso. Finalmente. Tá acabando o meu tempo. Acho que deu certo. Onde foi parar o meu traje? Acho que a descontaminação foi longe demais. Acho melhor eu me vestir. Bem melhor. Vamos seguir em frente e esquecer que isso aconteceu. Minha cabeça ainda tá bagunçada. Eu tenho que me livrar do que sobrou desse veneno no meu corpo antes de encarar os outros vilões. Boa hora pra patrulhar. Beleza, pessoal, é isso aí. A picada do escorpião foi mais forte do que a gente imaginava, né? Mas superamos, pegamos o antídoto e bora caçar esses malucos. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o seu like aqui. Se possível, comenta também. Vamos interagir, ok? Quem não é inscrito, seja muito bem-vindo. E quem é inscrito, continue acompanhando. Sou muito agradecido por isso. Um forte abraço, tudo de bom. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu!